Resolvi mostrar pra vocês o meu dia a dia. Essa aqui é minha casa. Tudo isso começou com um sonho. Poder dar uma vida legal pra minha família, construir minha casa. Simples, como a de todo brasileiro. Porque a vida é assim. A gente tem que limpar as coisas pra que elas possam surgir, pra que elas possam acontecer. Esse aqui é o meu lugar. É o lugar que eu me sinto feliz. Isso não é bom? Ah, Big Brother pra mim ia ser mais a realização de um outro sonho que eu venho correndo atrás há muitos anos. Tô mostrando essas coisas pra vocês, não é pra ninguém ficar com pena, é só pra saber que eu corro atrás. Eu sou um menino. Eu brinco. Então é isso que vocês vão ver aí se me chamarem. Um cara que tem opinião, um cara que às vezes é difícil se lidar por conta dessas opiniões, mas sou um cara flexível, talvez meio ogro, sei, meio rude, mas também sensível, se envolve com as pessoas, com as suas histórias, respeita as diferenças, gosta de uma sacanagem, claro, não sou perfeito. O mais importante pra mim é que eu ia poder falar muita coisa, mostrar um brasileiro, pai de família, que não esquece o seu verdadeiro eu. O ser humano é assim, gente. E eu me sinto muito orgulhoso de continuar tentando. E eu vou morrer tentando. Mas aqui tem essência. Aqui tem gente especial. Gente que se importa. E gente que tem coisas a falar. E micos a pagar também, né? E sou um lutador. Então, eu gosto de ganhar. Aí eu sou um cara que luta pelo que acredita. Esse sou eu. Não tenho barriga tanquinho, mas também acho que um cara de 50 anos não tô mal na parada. O bom de tudo é que eu vou poder malhar todo dia, né? Quem sabe aí eu saio com uma barriga tanquinho. E talvez vocês encontrem um dos concorrentes que mais vai marcar essa passagem. Tá aí, eu tô mostrando pra vocês também, ó. Esse sou eu, esse é meu físico. Não se envergonha dele não, gente. Vamos assumir aí a barriguinha. Acabou o shampoo, hein? Se tivesse um Big Brother, isso não ia acontecer. As pessoas acham que quem tem 50 anos já morreu. Morreu nada, cara. Tamo aí, inteiraço. Pelo menos alguns, né? Como eu. Aí. Tô bacana na parada? Posso dar um mergulho naquela piscina maravilhosa? Acho que dá, né? Bom, gente. Agora numa versão mais arrumada, mais natural. Tô bonito? Tô apresentável? E aí, mulherada aí que tá assistindo aí, como é que eu tô? E aí, dá pro gasto? O que vocês acham aí? Acho que dá, né? Fala sério. Eu não podia deixar de fazer uma gravação aqui nesse visual lindo, né? Esse é meu lugar. Essa é minha montanha. Eu espero que vocês gostem. Pessoal, então esse é meu último recado pra vocês. Que eu tenho fé que a gente vai se ver de novo. Se você soubesse o que você é, até onde vai a sua fé? Beijo, galera. Fiquem com Deus e na paz. A gente se vê em breve. Beijão para as meninas. Para os meninos, talvez.